Alô, alô, senhoras e senhores, sejam muito bem-vindos. Eu sou Silvio Luiz e junto comigo para a transmissão desta partida, um dos maiores comentaristas esportivos, Mauro Betti. Vamos lá, Silvio, vai ser um prazer trabalhar contigo. Então, meu amigo Mauro, como é que você vê esse encontro? Com os olhos, é claro. São duas equipes que privilegiam o ataque. As defesas não são lá aquelas coisas. Ou seja, quem tiver o melhor ataque vence o jogo hoje. A atmosfera no estádio está eletrizante. A multidão não para de cantar, fazendo um espetáculo à parte. Começa a partida. Olha só onde é que ele foi perder essa bola. Ele estava na hora certinha para cortar o passe. Isso, bonitão. Que belo passe. Pela direita do gol. Tem de ter sorte na vida. Dessa vez teve azar. Foi uma bela finalização. Tem dois no meio da cozinha, o pagode tá armado, olha ela chegando. Gosta de zagueiro assim, que vem de trás, toma no meio e vai embora. Agora dentro da cozinha, olha no lance. Saiu pela linha de fundo, é tiro de meta. Do charuto daí, professor! Olha por aqui uma grande chance pelas pontas, é mais fácil. Aproveita o cruzamento. Tá com ela, arredonda, amacia, tranquiliza, levanta. Vamos ver, pra onde vamos? Nossa, roubaram a viola dele. No placar, tá mostrando que está empatado. Quando vamos chegando aos 40 minutos do primeiro tempo. O que eu vou dizer lá em casa, professor? Não quis nem dominar a bola. Tentou de primeira e deu um belo chute. Apita o árbitro, fim do primeiro tempo. Um pouquinho mais de futebol no segundo tempo seria legal, né? Até agora, chance de gol quase nenhuma. 0-0. Vamos lá, pessoal. Já tem jogo no segundo tempo. Atuações cautelosas até agora. Observem só. Talvez as equipes estejam mostrando respeito até demais. Vai, procura espaço e depois cruza. Que grande oportunidade! Foi, foi, foi,
Estamos no comecinho do segundo tempo, o placar se mexe pela primeira vez. Eu não lembro de um jogo em que esse cara não tenha deixado o nome na sua. Era só uma questão de tempo. Bandeira do lado de cá. Ficou com ela. Vai, que daí é meio gol. Pelas barbas do Pantano, preparava a sapatada. Olha o lance! Foi de longa distância. Entramos nos 15 minutos finais de jogo. Arriscou. Essa pegou no joanês. Esse cara chuta, hein? Que belo tiro. Nossa, roubaram a viola dele. Bela bola passada aqui na lateral. Também ninguém encosta pra te ajudar. E o que você vai fazer com a bola? Olha o homem na tua frente. O árbitro é o fim do jogo. Não importa se jogaram mal ou se jogaram bem. O que interessa são os três pontinhos.